Está no ar mais um Capital Humano. É um dos projetos educativos mais inovadores em Portugal. Criado há mais de 100 anos, já formou várias gerações de portugueses. Falamos da Escola João de Deus. Com o desemprego a atingir cada vez mais professores, a escola prepara-se para fazer novos recrutamentos. Hoje, no Capital Humano, temos o responsável máximo por este projeto educativo, o professor Ponces Carvalho, e ele começava a perguntar quantas pessoas então é que se preparam para recrutar? Não, já recrutámos desde no início deste ano letivo, 97 profissionais, 40 pessoal não docente, portanto auxiliares de creche, auxiliares de limpeza, serviços gerais, pessoal administrativo e 57 educadores e professores do primeiro ciclo do ensino básico. Próximo ano letivo vamos recrutar mais, porque vamos aumentar em vários jardins-escolas a nossa oferta educativa para o 5º e 6º ano, portanto o 2º ciclo do ensino básico, e vamos abrir em setembro um novo jardim-escola, um grande jardim-escola, com duas turmas de cada idade, com valência de creches de infância e primeiro ciclo, em Odivelas. E, portanto, estamos a falar aí, pelo menos só para Odivelas, cerca de 40 pessoas. 40 pessoas entre educadores, educadores, professores, auxiliares de creche, serviços gerais, uma administrativa, professores de educação física, professores de educação visual e professores de música. Apesar destes três, por exemplo, eu não contei, porque quando falei das 40 pessoas, são pessoas a tempo integral. Okay. Por vezes, os professores de educação física, como o número de horas que lecionam com cada grupo é diminuto, vai depender, com certeza, das valências que encherem e da procura que exista logo no início. A experiência que tínhamos do passado é que normalmente os jardins-escolas começavam só para os mais pequenos e íamos subindo. Por exemplo, este ano em Ponta Delgada tivemos a casa cheia praticamente logo desde o início. Nos vários anos. Até no quarto ano tivemos crianças. E privilegiam sobretudo pessoas formadas na Escola Superior de Educação. Na formação, em relação a educadores e professores, claro. Normalmente só aceitamos pessoas que tenham tirado o curso. Porque conhecem a pedagogia, não é? Porque conhecem a nossa metodologia, porque nós as conhecemos. Eu assisto às aulas que dão durante o curso da Escola Superior de Educação João de Deus, assisto à prova final e, portanto, conheço, digamos, as suas capacidades de trabalho, as suas capacidades pedagógicas, de relação, de disciplina, os seus conhecimentos científicos. E, portanto, tentamos escolher para nós, como é óbvio, os melhores. E isso é algo que me desagrada porque, por exemplo, em relação a estes alunos que estão agora a concluir o seu mestrado na Escola Superior de Educação João de Deus, temos unicamente um aluno que ainda não tem emprego, porque também não quis ir para os Açores, porque ofereceram um emprego dos Açores e não quis. A Escola Superior de João de Deus tem uma grande facilidade em termos de colocação. Temos uma taxa de empregabilidade, ainda agora 100%. Mais uma escola nos pediu e nos pedem pessoas com determinadas características, e portanto a taxa de empregabilidade é entre os 95% a 100%. Por exemplo, temos cursos que é 100%, caso do professor do primeiro ciclo do ensino básico, todos aqueles que concluíram o curso... Conseguiram emprego. Todos. E eu até precisava de mais e não tenho. Não tem. Tem este projeto agora novo, que é o 2º ciclo, que é uma novidade... Foi, né? São, que assim, é uma grande conquista, não é? Eu penso que sim, porque, repara, isto, sobretudo, também para mim tem uma questão emocional, que é o seguinte. O meu avô, quando era ministro da Primeira República, em 1920, propôs a extensão do chamado ensino primário na altura, que eram os 4 anos, mais 2, que chamou o ensino primário superior. E só com a reforma do Veiga Simão, no fim dos anos 60, é que isso foi implementado em Portugal. Portanto, levou 40 e tantos anos até que o Estado implementasse essa ideia. Que essa ideia era importante. Era importante. Numa altura que já todos os países, o ensino primário tinha 6 anos. Aqui em Portugal, quando o Veiga Simão propõe aquela ideia... Não, eram 6 anos, era o ciclo chamado ciclo preparatório, não é? Que foi desligado do primeiro ciclo, que é um erro. Em toda a Europa, em todo o mundo civilizado, nós temos esses 2 anos, 5º e 6º ano, junto à escola primária. Porquê? Porque as crianças são muito pequenas. É uma transição. Para uma criança que passa de uma escola pequena, de um professor único, para uma escola enorme, tem 7 ou 8 professores, que muda sistematicamente de sala, não está preparado, ainda é muito pequeno. E como nós temos agora também a formação de professores do 2º ciclo, tive esta ideia de estender. Então o modelo do 2º ciclo que vão ter na escola... São como professores formados por nós. E não há uma ruptura tão grande em relação ao 1º ciclo? Não há uma ruptura tão grande, porque os professores, por exemplo, nós já temos neste momento a funcionar o 5º e 6º ano no entroncamento em Santarém. É uma espécie de projeto... Sim, estamos a experimentar e quando vamos acertando e afinando o modelo e avançando. Neste Jardim Escola da Estrela, este ano já tem o 5º ano.
E, portanto, está a correr bem até agora. Portanto, o feedback que eu tenho é evidente, com pequenas coisas temos que ir acertando, porque em educação não há ninguém que seja perfeito. Agora, eu acredito que é nestes momentos de crise, sobretudo, que a sociedade civil tem que investir. Porque ficamos todos exprimidos. E tem que apresentar alternativas. Alternativas e investimento. Bem, nós acabámos agora de construir uma escola, foram cerca de 3 milhões de euros. Estamos agora a construir este Odivelas, que entre equipamentos deve ficar perto dos 4 milhões de euros. E, portanto, é um investimento grande da sociedade civil, sem qualquer apoio estatal, mas que é uma aposta no país, é uma aposta sobretudo nesta área. E um que setor é chave, que é determinante para, é para grande desenvolvimento. É. Em relação a essa questão do segundo ciclo, há quem diga que essa é, uma das grandes causas, essa grande ruptura, claro, para haver tanto insucesso escolar. Ainda se recorda a Sra. Ministra Maria Lourdes Rodrigues, que bem dizia que era exatamente nessa altura que há a maior taxa de abandono escolar, exatamente, que há a maior taxa de retenção. Retenção, precisamente porquê? Porque essa transição não é harmoniosa. Há um corte epistemológico quase... É entre forte esta palavra, o entre o primeiro ciclo e o segundo ciclo. Não tem razão de ser. Porque depois, entre o segundo ciclo e o terceiro ciclo, as crianças já têm 12 anos, já têm outra maturidade, já têm outra preparação, se calhar, para dar esse salto. E, portanto, isto, nós vamos a toda a Europa, vamos a Espanha, França, Alemanha, em todo o lado. E há uma continuidade até aos 6 anos. É uma continuidade, sim. E, portanto, acha-me, se eu entender, acha que devia haver um esbater no segundo ciclo, devia, se calhar, haver menos docentes? Ou... Essa é a reforma da Ministra Maria Lourdes Rodrigues no que diz respeito à formação de professores. O problema é que, neste momento, e o nosso país muitas vezes é um pouco esquizofrénico, existe um determinado modelo de formação, mas depois a prática do dia-a-dia das escolas não é essa. E eu, em relação pelo menos a dois ministros, após a doutora Maria Lourdes Rodrigues, cuidado que é preciso fazer aqui uma transição. A formação há... É porque, repara, neste momento saíram, não faz sentido nenhum. Em julho, terminaram os primeiros, em todas as escolas do país, públicas, privadas, universidades, politécnicos, terminaram o curso, os primeiros diplomados com mestrado neste novo modelo. E, portanto, vão começar a chegar às escolas. Como é que as escolas os vão adaptar? Eu tenho a minha ideia como é que faria, mas eu não sou ministro, nem quero ser. Como é que se faz a junção? Para a realidade que completamente diferente. E a escola vai ter 2 milhões de formação de professores, que até pode ser uma riqueza. Eles podem coexistir. Pois. As escolas podem perfeitamente organizar um modelo novo de Bolonha, que pressupõe que o mesmo docente dê em 5 disciplinas, língua portuguesa, matemática, história e geografia de Portugal e ciências da natureza. Que é o que acontece em todo o mundo. Agora vêm alguns professores dizer, mas aqui não são capazes, não estão preparados cientificamente. Então em todo o mundo estão. Em Espanha estão, em França estão, em Inglaterra estão, na Alemanha estão, só aqui em Portugal é que não somos capazes. Nós somos menos que os outros. Pois. Somos menos capazes. Claro que podem estar, tem. É evidente que têm que trabalhar. Agora, tudo isto tem uma grande vantagem, porque os alunos estão muito tempo com o mesmo docente. Há um acompanhamento, há um conhecimento maior. Para, eu lecionei segundo ciclo também. Dá segurança, não é? É evidente. Nós tínhamos uma série de turmas. Por exemplo, algumas disciplinas tinham poucas horas. Portanto, um professor do segundo ciclo podia ter uma enorme quantidade de turmas. Como é que ele conhecia os alunos? Os alunos são muito pequenos. Não estamos a falar da universidade. Estamos a falar de meninos de 11, 12 anos, não é? São exatamente, 10 anos. 10 anos. Entram, podem entrar no 5º ano com 10 anos. Pois. Ainda são muito pequenos. Precisam de um acompanhamento. A própria interdisciplinaridade. Como é que era possível? Um professor dava 45 minutos de matemática e assaltava 45 minutos para a língua portuguesa. Que trabalho se podia fazer? Agora, por exemplo, outros países fizeram outros modelos. Os espanhóis têm 2 áreas, a área das letras e a área das ciências. E, portanto, têm dois professores em vez de um. Dois professores só. Este modelo, o que é que pressupõe? Um modelo especial, mas é para a educação física, para a língua estrangeira, para a educação musical e para o EVT. Mas o modelo que estavam a aplicar nas vossas escolas... É já o modelo de Bolonha. É o de Bolonha, não é isso, mas estou a falar no segundo ciclo já é um modelo em que tem menos docentes. Não, ou estes não? São os nossos docentes, são os já, nossos docentes já que lecionam estas 5 unidades curriculares. Ok. Que lecionam estas 5 unidades curriculares. Bem, para haver essa continuidade, essa proximidade. À semelhança do que acontece no primeiro ano, no primeiro ciclo. Porque, repara, no primeiro ciclo, das centenas de professores que nós temos, também há uns que são melhores na língua portuguesa e outros que são melhores na matemática. Isso é normal, faz parte da natureza humana. Mas nós, no modelo antigo, também acontece isso. Todos nós tivemos bons professores de matemática e maus professores, e bons professores de língua portuguesa e maus professores. E, portanto, eu penso que este modelo é muito mais próximo daquilo que a Europa faz. E o que é correto não é por a Europa fazer, porque há muita coisa que a Europa faz que está errada e que nós fazemos melhor. Agora, do ponto de vista pedagógico, para a criança é muito mais adequado. É muito mais adequado. Sr. Nuno, resisto a perguntar. Criou-se este ano letivo uma novidade que é os exames, regressaram os exames do 4º ano do primeiro ciclo. Qual é a sua opinião relativamente a esse? Ótima.
Acha que é uma boa... Quando muito penso que o nome é que foi um bocadinho infeliz, porque se tivesse continuado a chamar provas de aferição, com o mesmo peso e com a mesma obrigatoriedade, as crianças têm que se habituar a prestar contas. Para as crianças, do ponto de vista pedagógico, é muito importante porque se treinam para isso. Nós, no Jardim Escola João de Deus, as crianças sempre tiveram provas. E dávamos desde uma certa... Desde pequenas. Com alguma importância para sentirem... Saberem até controlar os seus nervos. Saberem... Porque ao longo da vida vão estar sempre a prestar provas. Exatamente. Vão estar sempre a prestar provas. E pena eu tenho que não se façam orais. Porque é uma coisa muito importante. As crianças treinarem-se a ter que explicar as suas ideias. A ter que falar... Para não devermos, às vezes, a alguns ministros ou a alguns diretores de empresas que não sabem comunicar, não sabem falar, às pessoas, porque falar a uma multidão não é fácil. É preciso ter algum treino, é preciso ter alguma capacidade de controlar aquela dorzinha no estômago, como alguns dizem, que muitas vezes aparece. Isso é importante, faz parte da sua formação. Por outro lado, quer dizer, o país tem que saber qual é o nível que estão os seus alunos. E os próprios professores precisam ter esse feedback. Saber se estão, como estão, é que os facto, meus alunos estão, estão a reagir, em relação, estão a aprender em relação aos restantes. Outros. Em relação a, e, portanto, em todo o lado isto existe. E é realmente importante que exista. Se depois a percentagem é 20% ou 30%, isso é o menos importante. Conta para a nota, pois. Isso é o menos importante. O nome, se calhar, levantou alguma confusão. Problema. Porque as pessoas vieram logo com os exames do antigamente e tudo que cheira antigamente vem lá, cheira logo a fascismo ou ser-se da época de Salazar. Quando, no fundo, o que é importante é que exista um momento de avaliação, um momento de prestar contas, em que quer as crianças, quer os professores, quer as escolas, quer os próprios pais, têm o feedback de como é que estão as aprendizagens. Como é que estão as aprendizagens. Portanto, uma relação exterior, não é? Exatamente. E eu ia perguntar outra coisa. O que está em cima da mesa é a questão da orientação vocacional precoce. Acha que é uma... Ou seja, de a partir de um determinado momento que ainda não está muito bem definido, não é? Qual será? O que, eu não gosto muito da palavra precoce, porque a precoce é antes de tempo. Eu gosto, e mesmo, por exemplo, em relação à estimulação, falo sempre na estimulação atempada, no tempo certo. Aqui a discussão pode ser saber qual é o tempo certo. Pois. Eu vejo, no ensino superior, eu entrevisto os candidatos à entrada para a Escola Superior de Educação João de Deus, e há muitos que já passaram por 3, 4 cursos e ainda não sabem muito bem o que é que querem. E têm 20 e tal anos, 30 anos. Às vezes há crianças de 12, 13 anos que já sabem o que querem. Agora, o que eu penso que é importante é realmente um apoio para ajudar a criança a descobrir o que ela quer. Porque há muitos que vão por influências dos pais. Tenho muitas que dizem, eu fui para Direito ou fui para Psicologia. Porque o meu pai queria, porque o meu pai é, porque o meu pai... Mas esta ideia da hipótese de encaminhar para um ensino mais profissional cedo, não é? Porque é isso que se propõe. Acha que isso pode ter alguns custos? O ensino profissional é extremamente importante. Agora, não se pode colar à ideia do castigo. Portanto, aquele menino... uma coisa de segunda, não é? Ou de segunda e de castigo. Aquele aluno não consegue, vai de castigo para ali. Agora, é diferente se for, nem todos têm que ser a mesma coisa. Pois, se eu quisesse ser futebolista como o Cristiano Ronaldo, gostava de ter o ordenado dele. todos nós, mas sei que não sou capaz. E portanto também não fico a minha autoestima em baixo porque não sou capaz de seguir aquela linha. E agora dizer, bom, então vou para uma escola de futebol porque quero ser como o Cristiano Ronaldo. Se eu não tenho aptidão, nem vale a pena ir por aí. Claro. E portanto aqui é exatamente a mesma coisa. Se as minhas capacidades pessoais e culturais e a minha estimulação do ambiente de trabalho, de familiar, não me permitem ir para uma determinada via, é preferível ter sucesso noutra via paralela, que eu não gostaria de chamar de segunda, porque repara, se calhar hoje um canalizador, um eletricista, tem mais dinheiro do que um mais dinheiro do que um licenciado ou com mestrado, às vezes até com doutoramento. E, portanto, não é uma via de segunda, é uma via que o país precisa. O país não precisa só de doutores, não precisa de pessoas só com doutoramento, precisa de técnicos também. Técnicos em várias áreas, que sejam capazes de suportar toda a máquina produtiva, industrial e de serviços que o país tem. E, portanto, as pessoas perceberem que isto é uma via alternativa. Não é uma via nem de segunda, nem uma via de castigo. Eu sou incapaz, e, portanto, como não sou capaz, vou para aquela via. Esta ideia não pode passar. Não, sou capaz de fazer outra coisa. Sou capaz de fazer outra coisa, exatamente. Professor, muito obrigado por ter vindo ao Capital Humano. Foi um gosto. Professor Ponce Carvalho, que é diretor da Escola Superior de Educação João de Deus. A escola prepara-se para contratar cerca de novos 40 colaboradores para 200 que vão inaugurar no próximo ano. Já sabe, pode encontrar ofertas de emprego todas as segundas-feiras no suplemento Universidades e Emprego, do Diário Económico. Voltamos na próxima semana com mais um tema de Capital Humano, o recurso mais importante de qualquer empresa ou economia de sucesso.